5 seconds, get ready to move. Okay, go, go. Come on, Seventh. Eu não estou conseguindo pular. Eu quero pular, não pode pular nessa porra. I had to do this day. Mega, eu vou morrer. 50? 45. Pessoal, ai, cara. Agora funciona, né? É, depois que eu morro. O cara vai morrer. Quase, hein? Nossa, só. Você tá morto. Você revivirá no próximo. Na próxima rodada. Voltei, comecei outro aqui. Você tá morto. Agora eita, parece que aqui não pode pular nessa porra, né? Eu não posso, não dá pra pular nessa porra. Posso pular, estou revoltado. Vamos, pode agachar nessa porra. Oi, gente, eu não tô aqui. Ah, vai tomar no cu. Caraca, pô. Ai, filha da puta. Só que pode dar respawn, né? Ah, credo, velho. Não posso pular, por quê? Por que que eu não posso pular? Caralho, filha da puta! Sai de perto de mim! Tô desgraça! Eu tô com fogo de filha da puta! Meu Deus, bota essa sentinela nela! A sentinela! A sentinela tá me fazendo perder vida nessa porra! Ah, todos os amigos. Sério, cadê a lanterna? Liga a porra da lanterna.
Ei, vida! Ah, não pode pular em cima. Morrendo em slow. Eu quero pular. Sério, eu ainda... Eu vou plantar a porra da bomba. Sai, sai, desgraça. Sai, deixa eu plantar a bomba. Ai, bugou, buga logo. Tô plantando. Tô, não sei. Aqui o jogo hoje tá todo bugado. Caralho, não morre não. Tô aqui, ó, super-homem. Todo mundo sobreviver. Essa parte aqui que é mais. Caralho, eu tô. Não todo mundo sobreviver. Tá na frente, filho da puta. Caralho. E zumbi revivendo. What the fuck, tá lá. Aí eu vou ficar aqui fora, pessoal. Eita, quase tudo. Eu vou cair, eu tô doido, porra! Vou você! WTF quando que eu fiz isso, eu me suicidei. Cara, geralmente o jogo não é assim, tá bugado, né? Porque ele é bugado, né? Porque a internet tá ruim. Mas o cara, o que porra? Tá, hoje tá bugado. Hoje tá muito bugado. Eu decidi gravar no vídeo e tá muito bugado. O próximo mapa é... CBA Book. Esperando por reviver seguramente. Vamos lá. Esperando para. Filha da puta, o portão já abriu. Onde o cara tá? Onde é que você tá, cara? Tá fazendo aqui? What the fuck? Eita! Onde eu revivi? Ah, está sem gravidade. O quê? Fala direito comigo, hein? Está com gravidade, mano. Tá ferrado. Toma, vagabunda. Deixa eu tirar. Liga a lanterna. Caralho! Onde eu estou? A bomba está armada. A gravidade, por isso os zumbis estão assim. Parecendo um Spyro. Caralho, tá muito chato. Onde é que eu tô? Esse aqui é outro modo. Que modo é esse? Matar todo mundo aqui. Cada um pelo seu cu. Caralho. Pera, mano, mas tá bugado não, não tô vindo de mim agora. Que legal, ele matou muito.
Mentira, mentira! Coloquei! Ok, né? Eu tô bugado mesmo. Cadê que eu tô essa porra? Caralho, puta que pariu. Onde é que eu tô? Vai. Caralho, sai! Tadinha!